Para você que estava aguardando, para você que estava esperando, se você pensa que parou, tá enganado, tá enganado. Olha nós de volta aí, hein? Restaurante Fazendinha, estado do Tocantins. É nóis aqui. Galera de São Paulo, Paraná, Santa Catarina e toda a região desse lindo e belo Brasil. Galera do Ceará também curte muito o DJ, hein? Rapaziada de Itapeá 150 também. Alô também, Minas Gerais. Povão do Mato Grosso, hein? Rio Grande do Sul. É a galera que percorrendo esse território nacional, curtindo o CDzão do DJ Wagner. Come to me,